Salve, salve galera, beleza? O videozão de hoje eu vou mostrar um pouco para vocês a pulverização que a gente vai fazer aqui. A gente vai fazer a aplicação do fungicida na soja para fazer um controle de ferrugem. Estamos fazendo a aplicação na soja no, nas roças de cima aqui. Para quem acompanhou com a gente aí, está acompanhando as lives, está acompanhando o canal que a gente tem feito aí durante a semana, viu que a gente iniciou a colheita do soja nas roças de baixo ali. Então, eu tô vindo trazendo para vocês agora a aplicação do fungicida aqui nas roças aqui na parte de cima aqui. Muito provavelmente eu não vou estar apresentando para vocês depois eu no terceiro estágio da soja, quando a gente for fazer a dessecagem, eu não vou estar gravando devido ao tempo aqui que tá bem corrido, tá, galera? Então, eu tô fazendo esse vídeo aí para mostrar para vocês o início da aplicação do fungicida que a gente está aplicando. E muito provavelmente daí o próximo vídeo que a gente deve soltar nessa parte de cima aqui, nessas roças aqui, já vai ser com a colheita da soja, entendeu? Então, só trazendo para vocês, explicando e mostrando para vocês o que está acontecendo. A gente está fazendo a aplicação do soja com Condor 800 e com um tratorzinho novo que a gente comprou lá do Vitão Agro Se Joga, esse 8630 gabinado, tratorzão chique. Obrigado, Vitão. E é isso aí, galera. Eu vou estar parando aqui a parte de áudio por aqui, mas o videozão é um videozão curto, não é um vídeo longo, tá? Peço que vocês continuem assistindo aí até o final, só fiz uma introdução para vocês entenderem o que está acontecendo. Então, se puderem acompanhar o vídeo aí até o final, a gente agradece. Deixa um like, se inscreve no canal, compartilha aí e siga também os canais parceiros que está na descrição. Tamo junto, valeu!